Senhor Presidente, boa tarde ao senhor, aos colegas vereadores, à mesa, aos que nos acompanham pela TVL. Eu quero começar o meu pronunciamento parabenizando, porque ontem nós tivemos comemorando os 90 anos da Assembleia de Deus em Santa Catarina e Sudoeste do Paraná. E, e eu faço questão de registrar aqui, vereador Maurício, porque até inclusive foi uma, das, uma fala que o vereador Bruno me fez um dia, a importância que a igreja tem na comunidade, nós não, e eu me incluo porque sou membro dessa comunidade há 31 anos, e tenho esse privilégio de, de pertencer a essa comunidade, e nós vemos que é uma comunidade onde não apenas se reúne em cultos, mas está não está só se se não está só só inserida em, em dentro do templo em igreja, mas sim na comunidade. Como como membro da Assembleia de Deus, eu posso garantir e, e tenho vivido isso na prática nesses 31 anos, vereador Gilson, que a grande intenção da igreja é ser igreja relevante não dentro do templo, mas fora dele. Então nós temos uma grande preocupação em recuperar drogados, em, em, em cuidar das pessoas menos favorecidas e cumprir o que diz a Bíblia, cuidar do órfão, da viúva. E eu parabenizo porque a igreja não tem apenas esse envolvimento religioso, mas tem totalmente um, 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 um envolvimento comunitário com a, com a nossa cidade. Eu concedo a parte ao vereador Gilson. parte, por favor. Com autorização do orador, vereador Gilson. Vereadora, parabéns e... Algo que me chama muita atenção na Assembleia é o trabalho que ela faz com os jovens. É algo impressionante. Né? E eu, por ser professor, estou em todo momento junto com os jovens e acompanho o trabalho que a igreja faz na musicalização, de atrair o jovem. Inclusive, é exemplo para outras igrejas que conseguem fazer isso. Eu acompanhei muito bem na minha comunidade, onde a igreja consegue fazer com que o jovem participe de uma forma, obviamente, no primeiro momento, dando a ele algo interessante através da música e de outras atividades, mas aos poucos também inserindo ele é, né, de uma forma na comunidade. Então, esse trabalho com jovem é algo impecável, que eu venho acompanhando na minha comunidade, e em outras comunidades, inclusive, várias vezes, os meus ex-alunos me convidam, oh, professor, vai lá me ver cantando, vai lá me ver tocando, né, vai me vendo, enfim, é um negócio fantástico, inclusive com trabalhos de escoteiros, enfim, vários trabalhos são realizados na igreja, mas não fica dentro da igreja, ela leva para a comunidade esse trabalho com jovens. Então, é um negócio que realmente é admirável, esse trabalho feito pela Assembleia. Obrigada, vereador Gilson. Eu incluo o seu, é, seu, seu pronunciamento, a minha fala. Eu, eu tenho assim uma alegria porque nós vemos quantas pessoas são alcançadas e transformadas através do evangelho e também dessas ações. Então eu parabenizo a igreja evangélica Assembleia de Deus de todo o estado de Santa Catarina e sudoeste do Paraná que tem feito aí 90 anos. E hoje nós não temos apenas membros, mas eu digo que temos colecionadores de grandes histórias, pessoas que, que têm muita coisa boa para contar, que, pessoas que mudaram de vida, pessoas que que foram transformadas e libertas de vícios. E eu fico muito feliz de fazer parte, por isso que hoje eu, eu dedico parte do meu pronunciamento a comemorar isso juntamente com todos vocês. Eu estive, eu estive é, presidente lá no, no junto com a reitora Marcela. Eu estive ontem na Furb. Eu até nós temos uma foto aí, né, Ari? E nós tivemos um, um momento muito bacana de conversa e para que a gente possa entender. Exatamente como funciona a FURB, e, e algumas eu tinha alguns questionamentos, algumas perguntas, e também, enquanto parlamentar, me colocando à disposição da FURB e da reitora, e foi muito bacana, porque nós tivemos um bom êxito na nossa visita, tiramos muitas dúvidas, aprendi muito com a reitora, e foi muito bacana. Ela me passou o programa Uniedu. Que é um programa muito bacana para a nossa cidade, e não só para a nossa cidade, mas em especial é, para, o no, para a nossa região. E eu quero já deixar a quem não conhece, para conhecer, é um programa do Estado de Santa Catarina e agrega diferentes programas de bolsas fundamentados pelo artigo 170 e 171 da Constituição Estadual. O vereador Gilson é, é, é bem bem desse assunto e eu fiquei muito encantada porque esse esse programa atende os estudantes da educação superior e temos bolsa até de 100%. E olha quantos estudantes não sabem disso, vereador Maurício. Então, assim, os estudantes que são matriculados nos cursos de graduação da FURB podem participar desse, desse programa. E, ele, claro, que tem alguns pré-requisitos, que está descrito em lei, mas é importantíssimo as pessoas saberem que têm esse direito. Então, já deixo aí o convite a quem está nos assistindo e quer estudar. É importante essa oportunidade de aproveitar e poder de fato ser relevante, para a comunidade, ser relevante para a cidade também com conhecimento. Então tem o, o, o link que você pode acessar para saber de todas as informações, que é o furb.br/cadastro-uniedu. Presidente, o senhor me concede mais dois minutinhos para eu Falar do meu último assunto. Devidas à parte, mais dois minutos, a Vossa Excelência. Obrigada. É, eu recebi essa nessa manhã, e eu gostaria de concluir meu pronunciamento falando sobre isso. A carta da doutora Marcela, ela escreveu uma carta e eu gostaria de ler. Para que os senhores é, entendam sobre o que eu gostaria de, de, de concluir meu pronunciamento. Ela diz: Venho por meio desta, representando os meus colegas oncologistas, pediátricos, manifestar nossa angústia em tratar as crianças e adolescentes com câncer. Desde março de 2020, vivemos rodeado pelo medo da doença, atingir nossos pacientes, pais e equipe médica e multidisciplinar. Sofremos nesses últimos 12 meses com falta de médicos e funcionários. Perdemos dois pacientes. Pela Covid, mas até o presente momento não tínhamos ficado sem leitos de internações, sem medicações, monitores ou insumos para os nossos pacientes oncológicos pediátricos. Porém, nesse fim de semana, 15 de março, de 2021, pelo esgotamento de leitos, se fez necessária a interação de adultos na ala pediátrica e nos quartos destinados à quimioterapia e tratamento das complicações dos pacientes oncológicos pediátricos. O câncer pediátrico é um câncer de crescimento rápido, em que cada semana de atraso de quimioterapia, procedimentos que necessitam de anestesia, que a é radioterapia, quimioterapia intratecal e cirurgias dos tumores pode ser fatal. Para essas crianças. O adequado tratamento do câncer infantil pode levar à cura de até 80% das nossas crianças. Não podemos aceitar que nossas crianças paguem pela irresponsabilidade de adultos que não cumprem com a sua responsabilidade. As medidas restritivas são sim devastadoras para a economia da nossa região. Porém, nós médicos não podemos aceitar perder mais pacientes. Venho encarecidamente solicitar o apoio dos senhores e de toda a nossa população que pensem que inocentes estão perdendo a vida pela falta de empatia de grande parte da sociedade. E eu quero concluir meu pronunciamento falando de algo que indignou a, a, o meu coração, porque nós tivemos três fins de semana, vereador, de lockdown três fins de semana. Se a gente tivesse a consciência da gravidade desse vírus, nosso comportamento seria diferente. Ok, foi fechado no fim de semana, por três fins de semana, só que durante a semana eu fiquei horrorizada de passar pelo, pela, pela aquela rua da FURB e ver que os pubs estão durante a semana abarrotados de gente. Talvez nós precisamos parar para re realmente entender o real valor que a vida tem. Porque se a gente não se importa com a doença, a gente tem que respeitar o, o próximo. Então nós estamos esse fim de semana, foi um fim de semana exaustivo, onde eu gostaria muito de poder ajudar muitas pessoas. Recebi muitas ligações, presidente, com relação a, a, a familiares que estão desesperados porque os pacientes estão morrendo, morrendo em filas de espera, querendo, que, é, precisando de leito de UTI, precisando de aparelho de, de hemodiálise e não tem. Não tem. Agora, a questão é: se a gente aprendesse a valorizar e a respeitar o próximo, nossa realidade seria diferente. Não adianta, eu vejo que não adianta a gente fechar por 15 dias o nosso município, sendo que as pessoas dão um jeito desculpa a expressão bem chula de pular a cerca, vereadora Alemão. Que as pessoas se entendessem o valor de se cuidar e de cuidar do próximo, muita coisa seria realmente diferente. Eu peço. Encarecidamente, eu não estou dizendo que deve se fechar ou não, não quero dizer sobre isso. Eu quero dizer, a gente precisa aprender a ter responsabilidade e a cuidar. Se não queremos cuidar da gente, a gente tem que ter, por favor, a decência de cuidar do próximo. Seria isso, presidente?